Simon Garfunkel, fala-me desse grande disco. Ah, isto foi um bocadinho. Pediste para trazer discos que me tivessem marcado e querido ser, fazer com que eu quisesse ser músico. E este é um deles, que deve ter sido assim das primeiras coisas que eu ouvi, porque havia lá por casa, eventualmente, em pequeno. É eu ouvi muitas vezes. Steve Gadd. É com o Steve Gadd e com outro baterista que eu não sei o nome. E é uma banda incrível e são canções incríveis. Verdade. E uma das razões porque eu gosto da música é as canções. Claro, claro. E isto foi uma das portas de entrada. Depois, o Paul Simon, a seguir, fez, mais tarde, dois discos dos quais eu gosto muito, que é o Graceland e o Rhythm of the Saints. Um deles, não conheces, esses não conheces. O Graceland é todo feito muito virado para a África do Sul, com músicos sul-africanos, e o Rhythm of the Saints para o Brasil, com os músicos da Bahia, tem uma música muito conhecida, com o Olodum. Uhum. E eu tive a sorte de ver o Paul Simon em Alvalade, dos anos 90, na turnê desse segundo disco brasileiro, que aí tinhas o Steve Gadd na bateria, o Richard T nas teclas, o Michael Brecker no saxofone. Sim, sim. E quatro percussionistas brasileiros incríveis. Uau. E foi assim dos melhores concertos que eu já assisti. Impressionante. E depois ele gravou esse concerto em Central Park, e eu lembro quando comecei a tocar, passava tardes a tocar em cima do concerto a solo dele em Central Park, que é outro que saiu mais tarde. Fiz. E pronto, sempre gosto muito do Paul Simon, também por causa da questão da world music e das canções. Muito alto disco, ainda bem. Pronto, não podia deixar de ser, não é? O Bonham. Que... Led Zeppelin 2. Acho que foi este. O Frazão também trouxe. O 2. Acho que foi o 2 que ele trouxe. Pois foi eu... o 4. Não, foi o 2, agora não me lembro. Andei a escolher. Andei assim a ver qual é. É muito difícil escolher. Mas esse está. É o segundo e tem canções que eu gosto. Sim, e tem uma certa. Sim, ainda não está muito produzido, ainda é muito rough. Sim, eu também prefiro a cena de estar. Exato. Assim, já depois quando começar a ver mais. É, e gosto muito desse disco, que o Bonham é o Bonham. O Bonham é o Bonham, ponto final. Depois também trouxe aqui. Isto é o Metal dos Pink Floyd. Uhum. Eu gosto muito de bateristas ingleses. dos Pink Floyd, do Charlie Watts, porque acho que gosto dos Rolling Stones. Sim. Também gosto. Gosto também do Charlie Watts. Gosto de bateristas ingleses, acho que eles têm uma forma de tocar especial, o Ringo, exatamente. E pronto, esse é um disco que é antes do Dark Side of the Moon, é a saída do psicadelismo a caminho do Dark Side of the Moon. Metal, exatamente. E é quando também começam a aparecer canções. Fixe. A Pink Floyd eu não conheço muitos discos. Não conheço assim. Eu gosto desta fase inicial do caminho do Dark Side também, um disco incrível, yeah, que toda a gente conhece, mas gosto especialmente desse. Fixe. Tinha que trazer. Bowie é um grande, pá, também as canções gosto e tudo. Praticamente tudo o que ele faz coisas muito diferentes. E fez ao longo da carreira. Sim, e acabou. Foi muito abaixo quando ele morreu. Então também fiquei muito sentido, até tinha acabado, estava a ouvir o disco novo, estava a adorar. Exato. Eu estava a pensar, será que ele vai fazer concertos com esta banda? Que era incrível. Exato. Depois ficou... Eu nunca ouvi ao vivo, ele cancelou o concerto que tinha cá marcado, acho que no Estádio do Dragão, e da Reality Tour, que existe em DVD, esse concerto dessa turnê, que eu acho absolutamente incrível, com aquela baixista, a Gaylene Dorsey, no baixo. E o baterista que toca com ele. Ele tocou no Estádio de Alvalade em 91 sim, ou 93, sim, não foi, mas não fui ver. Exato. Claro, grande. Portanto, a adolescência, o YouTube, todos ouvimos. Isto foi um disco que ouvi muitas vezes. Grande, gosto também de anos 90 era grande. Gosto bastante do baterista e do que ele faz. Agora já não tenho muita paciência para ouvir YouTube. Mas até ali eu acho que um baby. Eu este disco também ouvi muitas vezes. Era um amigo meu, eu não tenho visto e nunca tive, mas um amigo meu que era grande fã, era, ainda deve ser, dos YouTube, então ouvia, estava muito com ele e ouvia muito este disco. E esse disco também é ao vivo. Sempre tive tendência para gostar de ouvir discos ao vivo e para ver concertos. Tem outra energia. Que era uma coisa que na nossa altura passava imensos concertos à tarde na televisão e não sei o quê. Yeah. E habituei-me e gosto muito de discos ao vivo. É muito bom. Outro baterista que eu acho que é inacreditável, e uma banda que é inacreditável, Stuart Copeland, e trouxe o primeiro, porque também gosto muito de coisas mais
cruas e apancalhadas, e esse disco tem várias canções que eu gosto muito. Sim, sim. E o Stuart Copeland, acho que é. Acho que é daqueles batistas que tu ouves a tocar, não, sabes quem é ele. Estava a falar isso no outro dia com o Mauro Ramos. Uhum. E a falar disso de isso mesmo que define o Stuart Copeland, as suas influências, estão as Off dois compartes e já sabe que é ele. Tem um approach muito fresco, muito diferente para estas canções dos Police, que podiam ser abordadas de tantas formas. Tantas formas, ele é que dá ali uma cena especial. É muito improvável, não é? Exato, a cena que ele toca. É muito fora do clichê das abordagens. Por falar em discos ao vivo, este é outro de um artista que eu gosto muito, que é o Peter Gabriel, a solo, e no início do Genesis também tinha coisas interessantes. Este disco é uma digressão que foi a seguir ao álbum Us, acho eu. Uhum. Portanto, tem músicas do Soul e do Us, que são dois discos que eu gosto muito, e pronto, também toquei bastante lá em casa, virado contra a parede. Acho que é o Manu Katché nesse concerto. É o Manu Katché, exatamente. Que eu acho que há coisas que ele faz que às vezes não gosto assim tanto, mas o Manu Katché com o Peter Gabriel parece que é mesmo ali um match incrível. E a questão da world music, não é? Que é ele funde imenso com coisas da África e de... Sim. É mesmo global e pop e canções, lá está aí por trás, canções muito bem feitas. São canções sempre muito fortes, é verdade. Fixe. Depois eu também o Manu Katché. Há um disco do Satriani, uhum. em que o Satriani é uma cena completamente diferente, não é aquela cena guitarra hero e tal. Sim. E é com o Manu Katché, de italista, uma cena assim mais acústica, mais blues e tal. E adoro aí o Manu Katché, também soa muito bem. E com o Peter Gabriel, claro, sempre. Sim. Agora, se calhar, falava de um que eu não trouxe, que foi o Nevermind de Nirvana. Ah, claro, também ouvia-se porque... 500 mil vezes. Eu acho que eu primeiro sei exatamente o que estava a fazer a primeira vez que ouvi aquilo e pensei assim, foda, que é isto? Yeah, aquilo é incrível. Eu consegui vê-los ao vivo. Eu por acaso nunca vi. Quando eles estiveram em 94 em Cascais, ainda consegui vê-los. Porque lá está, eles juntam o que eu acho que são grandes canções, podiam ser quase canções dos Beatles, mas depois tocadas com aquela patada e a sarda. Tem um baterista. Tem um baterista. Dave Grohl, exato, pá, que é inacreditável. Mas o Dave Grohl pá, é um baterista inacreditável. É um dos grandes do rock mesmo. Ou não? Tem uma não, e o Nirvana também é a cena, que as músicas são canções. São grandes canções. Sobre... E também era diferente de tudo que se tinha feito até à altura. Tem alta personalidade. É muito fixe. É quase Beatles, mas com. Mas é. Depois tocado pelo... grandes dos anos 90, exatamente. É verdade. Tinha de trazer qualquer coisa portuguesa e isto é um disco que também ouvi imenso. Eu gosto muito de pop também e é uma banda que eu gosto muito. E pronto. Sim, uma das grandes bandas. Acho que na nossa geração, muita a seguir ao Rock in Rio Douro, ao vivo, no Coliseu, tem. Pois este também é ao vivo, exatamente. É, muito boas canções pop, como eles sempre fizeram e fazem. Sim. E pronto, foi um disco que eu ouvi com um grupo de amigos, passávamos tarde a ouvir esse disco. Muito bom. Para o fim, deixei os Waterboys, que é uma banda que eu gosto bastante e gosto dos discos antes deste, que é o This Is The Sea e o Fisherman Blues, são dois discos muito fixes. O This Is The Sea é o que tem o All of the Moon, por exemplo, que é uma canção do caraças. Ah, sim. E depois tem o Fisherman Blues a seguir. E este disco... Os Waterboys não tocaram no festival o ano passado, acho que foi no dia em que eu toquei no... Eles tocaram cá... Para cima. Acho que sim. Eu nunca os vi ao vivo. Exato, no Paredes de Cor. A razão que eu trago um bocado este disco é porque este disco é o. Eles estavam nesse caminho mais pop, começaram a folcalhar um bocado. E este disco é um disco que é mesmo todo ele muito folk irlandês, mas pop e rock ao mesmo tempo. E eles rodearam-se assim, foram buscar os melhores instrumentistas da folk irlandesa. Yeah. Pronto, e foi um disco que eu gostei muito. E depois acabei também, a partir daí, acabei por calhar em bandas que tocavam coisas mais afolcalhadas. Ah. Também gostava já das bandas tipo Sitiados e Sétima Legião, coisas assim mais para este lado. E pronto, depois fui para os Quinta do Bill também, um bocado se calhar por ter ouvido este disco. Não sei, porque foi uma coisa que pensei, pá, isto. Gostei bastante desse disco que eu ouvi muito. Fiz alta onda, grandes discos. Pô. E é isso. Muito obrigado. Nada, pá, prazer também. Muito fixe, alta onda.